Para você ligado na EA Sports. Imagens ao vivo do King Power Stadium. A bola vai rolar aqui em Leicester. Meu nome é Gustavo Villani e aqui na cabine ao meu lado o Caio Ribeiro. A Premier League segue forte e já já tem mais bola rolando para você. É Leicester e Manchester City. Vai ser interessante observar como os treinadores armaram os times hoje. Se a tática das equipes ajudar, eu tenho certeza que a gente vai poder comentar muitos lances de ataque, chances, defesas e muitos gols. E a gente escala o Leicester para você. O esquema tático é o 4-3-3, com um atacante centralizado e dois pontas abertos, Caio? É isso, vão explorar mais as laterais e tentar transição em velocidade para o ataque. Esses pontas precisam dar o primeiro combate e abrir espaço lá na frente. Tá na tela a escalação do Manchester City. Com esses caras, com essas peças em campo, Caio, o que esperar? Eles têm uma filosofia de jogo que preza muito a posse de bola. E para isso dar certo, você tem que estar muito focado, muito organizado em campo. Caio, a campanha de 2018-19 do Manchester City é inesquecível. Para dar uma ideia, Villani, o City quebrou o recorde de time inglês que fez mais gols em todas as competições. Foram várias goleadas, como 6-0 contra o Watford na final da FA Cup, 6-0 contra o Chelsea e um humilhante 7-0 contra o Schalke na Champions League, totalizando 169 gols. O City perde, a bola para na marcação. Bernardo Silva, Gabriel Jesus, toque para o De Bruyne, Glória, Glória, recebe Jesus, tira dali o goleirão, vem arremesso ali na frente, Sterling, Rodri, De Bruyne, aparece a opção por ali. Madison. NDG. O Leicester gira a bola, procurando espaço, tocando de pé em pé. James Vardy com ela. Rabiscou, passou de passagem. Falhou a marcação ali. NDG. Domina, toca, não tá mais comigo. Toque de bola é envolvente. É no campo do adversário. Gabriel Jesus. Olha o Sterling. Rodri, Sterling, o Manchester City vai para ataque. Toque para o De Bruyne. Mahrez, impedimento marcado, subiu a bandeira. Foi bem demais o bandeirinha nesse lance. Ele correu um pouco antes e por muito pouco ficou em posição irregular. James Maddison. Johnny Evans. NDG. O Leicester vem pro ataque. Esse é Tielemans.
Mandou para trás, vem perigo. Gabriel Jesus. De Bruyne. Bola no Marês. Corta a defesa na área. Barnes. Madison. Walker. Fernandinho. Rodri. O Manchester City perde a bola, erra o passe. Tielemans. Marcação esperta, ligada, corta o passe. Rodri. Kevin De Bruyne. Toca no alto, é pro Marês. De Bruyne. Marês. Pode vir, bola cruzada. De Bruyne vai ganhando o campo. Walker. Tá aí o apito. Acaba sem gol o primeiro tempo. 0 a 0 por enquanto. O Marês não vai fazendo lá a sua melhor partida hoje, Caio? Com essa imagem fica claro que ele mal pegou na bola, Vilani. A partida está empatada e ele não está se apresentando para o jogo. Vai ser complicado passar à frente assim. Rola a bola! King Power Stadium, né, o palco do jogo. Começa o segundo tempo. Fernandinho. Gabriel Jesus. De Bruyne. Bernardo Silva. Rodri. Eles preservam a posse, tocam sem pressa. Recebe Gabriel Jesus. Bernardo Silva. Dá o bote e desarma. Vardy. A retranca está armada. Estão chamando o adversário para o campo deles. Ndidi. O Leicester gira a bola, procurando espaço, tocando de pé em pé. Grande roubada na defesa, dentro da área. Mais um passe. Está acertando todas hoje. Distribui, distribui bem. Mais um passe certo. O City ganha campo. Rodri. De Bruyne. O City perde, a bola para na marcação. Bernardo Silva recebe. Rodri. Gabriel Jesus. Toque para o De Bruyne. Glória, Glória, recebe Jesus. Bernardo Silva. De Bruyne. Marês carrega. Rodri. Bernardo Silva recebe. Bate.
batida bloqueada. Vai descendo, vem o contra-ataque. A distância é grande, tem gente que bate direto dali, mas é bem mais provável que ele levante na área. Arriscou de longe, bateu pra fora, era difícil dali, Caio. E passou muito perto do gol, Vilani. James Maddison. Corta a zaga, mata o ataque. Gundogan. Vão encaixando o contra-ataque. Perde a posse, mata o contra-ataque, a defesa recomeça. Desce o Leicester, busca o gol da vitória, finalzinho de jogo. O Leicester gira a bola, procurando espaço, tocando de pé em pé. Maddison. Tielemans. Fica com a defesa. Bola interceptada. Gabriel Jesus. Toque para o De Bruyne. Bernardo Silva. Para desempatar, atenção! Desarma, De Bruyne! Gol! Da vitória! No finalzinho! Falta pouco, difícil esperar uma reação agora. Vilani, essa confusão na zaga é para deixar a torcida louca. A bola fica ali, correndo perigo, e ninguém conseguia tirar ela da área. Pediram para levar o gol. Olha aí o Pepe Guardiola. Tá mais do que satisfeito com essa vantagem conquistada. Que final de jogo! Conseguiram um gol no final, Caio! Vai ficar ruim pro adversário, Vilani. Não sei se dá tempo de esboçar uma reação. NDG. O árbitro dá 3 minutos mais. Instantes finais. Olha só, no finalzinho do jogo, para tentar o empate. Atenção! Vardy. NDG. Maddison. Apita o árbitro. A torcida da casa vai embora de cabeça cheia. O time não jogou nada hoje, Vilani. Que essa derrota sirva de lição para esse grupo. Kevin De Bruyne. Joga fácil. Quero te ouvir sobre o belga, Caio. A gente tem que destacar o gol da vitória que ele marcou no finalzinho, Vilani. Claro que ele foi o protagonista no jogo de hoje.